Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo da Total Games. Estamos iniciando aqui mais um episódiozinho na Fazenda Barra Mansa. E vamos lá, rapaziada. Acabei de entrar aqui no servidor e olha só o que eu achei, mano. Apareceu do nada essa construção aqui, essa garagem aqui. Eu não coloquei essa garagem aqui, cara. Apareceu aqui. Falei, ué, que coisa, não? Bom, mas enfim, depois a gente vende ela. E então, vamos lá. O que a gente tem que fazer, cara? Eu tô a fim de plantar aqui, só que a gente não tem plantadeira pra plantar desse lado. Então, ferrou. A gente vai ter que plantar lá no, do outro lado da fazenda e ver o que nós temos que fazer. Aliás, o que eu queria muito fazer antes aqui, antes de tudo, mesmo era dar organizado aqui na sede, cara. Que, inclusive, a sede tá uma bagunça total. Tá muito bagunçado aqui, cara. Então, vamos dar uma organizada e vamos lá. Vou ver se eu consigo passar a scanner lá pro outro lado e trazer ela pra esse lado aqui com facilidade. Eu não sei se vai dar. Eu sei que o outro jundizão nosso ali consegue passar com uma facilidade tremenda lá pro outro lado. Então a gente vai... Vou ver se eu vou conseguir transportar os grãos de lá pra cá através dele. Porque a nossa... Nosso esquema aqui utilizando... As esteiras não funcionou muito bem, não deu muito certo. Infelizmente não foi aprovado, né? Digamos assim. Mas enfim, não tem problema. A gente dá um jeito, cara. Deixa eu só posicionar direito a scanner aqui. Aí, beleza, deixa ela guardadinha no nosso barracão aqui que a gente fez e tudo mais. E vamos ver o que tem pra fazer. Eu sinceramente não sei o que tem pra fazer. Ah, vamos passar o tempo aqui e esperar crescer aqui a parada toda. Enquanto isso, acho que eu vou vender todas essas esteiras aqui logo, cara. A gente já tá ficando sem dinheiro mesmo, a gente tá com esteira aqui, essas esteiras não servem mais pra nada. Vamos vender ela, né? Fazer o quê? Felizmente não deu muito certo o nosso... Esquema de esteira. Fico triste pelo fato de não ter dado certo. Queria muito que tivesse dado certo, cara. Mas não deu. Fazer o quê? Paciência, né? Vamos lá. Vai vender tudo isso aqui. Nossa, tinha três dessa. Caraca. Não lembrava de ter comprado tanta esteira assim, não. Olha. Quanta. Beleza, vendemos tudo. O que mais que a gente tem aqui? Os BH-180. Papapá. Tudo isso aqui que a gente tem aqui ainda é útil pra nós. Então, no momento, tem que esperar crescer aqui. Olha só, tá tudo nublado. A gente tem nosso Challenger. E, mano, sabe o que eu vou fazer com o nosso Challenger? Nada. Porque eu vou lá buscar o Jundirzão, aquele Jundir grandão lá. E vamos abrir o outro terreno aqui. Essa Grada de Santa Isabel também, eu vou mandar ela pro boneco, mano. A Grada de Santa Isabel tá indo embora. Cadê ela? Pra nós vender a Grada de Santa Isabel aqui. Eu acho que eu passei dela já, né? Eu passei dela, ela tá aqui pro fundo. Aqui, a Santa Safadinha. Ai, caramba. Quase vendi errado ali. Por que não vendeu a Santa Isabel? Vende a grade de Santa Isabel, sim, 14 mil, beleza, ótimo. E vamos lá comprar essa grade nova, cara. E vamos abrir os terrenos. Não é essa grade, nem essa da Jundir, cara. É essa aqui, quer ver, ó. Aqui, Steel Tending. Desculpa, galera, vai custar 65 mil pra gente, então... Essa mesmo, cara, vamos lá. Nossa, eu tenho um copo de amendoim aqui do meu lado, cara. Quase que eu virei ele aqui achando que era água, velho. Quase, mano. Falou, putz, se eu virar aqui, lascou, né? Ué, essa eu vou gravar, passa até busão, passa tudo. Mas enfim, desculpa aí, olha só, bugado aqui. Porque ele tá debaixo da terra, cara. Aqui é, temos um problema que às vezes ele nasce bugado, mano. Dá respawn bugado aí, viu? Aí a gente desdobra ele e ele volta ao normal. Não é questão do mod nem nada, se eu não me engano é um bugzinho do mapa, cara. Mas enfim, é um bug comum aí, né? Não é algo que afete a... jogabilidade no mapa e tudo mais, continua sendo um mapa muito bom. Muito bom mesmo. Então vamos lá, vamos subir as montanhas aqui, passar lá pro outro lado e continuar abrindo o nosso super campo. Será que eu vou conseguir passar aqui, né, mano? Eu acho que eu tentei passar num local meio complicado, né, mano? Tem locais mais fáceis aqui para subir. Não é fácil de passar ali pro outro lado, ali no limbo, por assim dizer. Não é nem um pouco fácil. Mas tem como passar, isso é o que importa. A gente pode estar passando por aqui, né? Vamos ver. Não, tá subindo aqui, tá beleza. Estamos passando, vamos passar. Então, vamos que vamos passando então, né? Ainda vai passando e vai sarrando aqui, mano. Eita, nós no Mr. Catra, boladão. Brincadeira, vai. Passa. Beleza, passamos, chegamos do outro lado aqui, beleza. Agora já não tem tanto problema assim. Nossa senhora, olha o bichão rampando, rapaz. Eita, nós. Olha. E segura o bichão aqui, mano. Tem quem segura ele. Vamos lá, vou continuar abrindo nosso outro campo aqui. Vou estar utilizando o mod do GPS pra gente estar fazendo isso. Pra facilitar o serviço, né, cara? Esse aqui dá mais ou menos duas grades Santa Isabel. Então vocês podem ter
noção aí já deve ter em mente aí que é muito mais rápido para a gente estar tá fazendo o scansons aqui. Deixa eu virar ele aqui bonitinho. 90 graus. Olha, tá configurando o tamanho errado, cara. Bom, enfim, não tem problema, eu vou arrumar. Meu GPS parece que deu uma bugada. Não, não tá tamanho errado não. Tá tamanho certo mesmo. Eu que tava tô errando aqui. Mas enfim, eu vou diminuir um pouquinho só para garantir que não vai ter problema. Aí vamos ligar. Abaixa, vamos permitir a criação de campos. E vamos embora. Olha só. Olha aqui, mano. Olha que paisagem linda, velho. Nossa, vou ter que tirar uma print disso aqui. Que paisagem mais linda, velho. Dá uma olhada. Nem parece que a gente tá tipo no farming da vida. Olha só. Caramba, mano. Que paisagem bonita. Realmente ficou uma coisa muito linda de se ver ali. Um pôr do sol bonitão. Pegando nosso Jundir gradeando aqui de fundo. Ficou bonito mesmo. Bom, você pode ver que esse aqui é um campo relativamente grande. Não é um campo tão grande, mas a gente vai estar aumentando ele aí com o decorrer do tempo. Então vamos embora, mano. A gente tem que puxar aqui. E olha só. Nossa, a grade tá deslizada aqui. Tá afundada até o toco ali, mano. Tá afundada até o toco mesmo, mano. Sei por quê. Provavelmente é um bugzinho da grade aí. Ou de alguma coisa relacionada. Mas enfim. Infelizmente isso aqui não tem como deixar no H. A gente tem que ir trabalhando aqui mesmo. Vamos que vamos, mano. O interior desse Jundiaí, como é que é bonito, cara. Faltou o retrovisor funcionar, mano. Se o retrovisor funcionasse, ia ser 10, cara. Mas é muito bonito, tipo, você ver essa imagem aqui dele gradeando e tudo mais. O pôr do sol ali, tudo bem que já era o pôr do sol praticamente. Mas olha isso aqui, mano. Parece, nem parece estar num jogo, cara. Parece estar na vida real. Olha bem. Tá muito bonito, cara. Por isso que esse cara do farm consegue fazer aquelas imagens zonas lá bonitona, velho. Parece isso aqui, você parece que tá na vida real, velho. Não parece que você tá no farm da vida. Olha, eu já dei uma porrada no microfone. Já vai eu ferrando todo o esquema. Vou ligar o farol aqui, né? Eita, nós. Tem mais um nível de farol, não? Só isso? Ih, só isso aqui de farol, cara. Ô, louco, achei que ia iluminar mais um pouquinho. Que sacanagem. Deixa eu desabilitar essas paradas aqui. Ah, nem precisa estar habilitado essa bagaça aí. Esse mapinha. Olha só, ele avisando já que tá chegando aqui no final. Muito bacana mesmo. Deixa eu fazer a curva aqui. A gente tá entrando novamente. Ixi, Maria, virei demais. Tem que dar ré aqui. Tem que dar ré, virei demais. Virei demais da conta. Já ligo o GPS aqui novamente, ó. Vral. Nossa, foi certinho ali. Que isso? Nunca mais na vida eu dou uma cagada de abaixar bem no tempo correto ali. Bom, enfim, eu tenho que continuar abrindo esse campo aqui em off depois que ficar gravando mais vídeos aqui. Vocês vão ficar puto da vida comigo. Mas, mano, eu juro pra você, eu tô muito surpreso com a imagem que a gente consegue ter daqui, olhando e tudo mais aqui. É muito bonito, sensacional, cara. Galera, nesse momento eu tô viajando aí, então se eu não estiver respondendo um pouco dos comentários, você já sabe por que que é. Se você é novo no canal aí, mano, seja muito bem-vindo. É nóis, mano, tamo junto. Deixa o likezão aí no vídeo também. Já se inscreve aí no canal para não perder os próximos vídeos. E vamos que vamos, e é nóis, cara. Cê é louco. Pau na máquina aqui, cara. Vamos botar pau no nosso Jundirzão 9560R, né? Isso mesmo? Isso mesmo, mano. Ó, tratorzão filipado. E passou o dia ali, já descontou a grana aqui pra nós. Já menos 3 mil de aluguel de veículos. Ah, eu acho que esse Jundir aqui é alugado, mano. Depois a gente vai ter que juntar a grana e comprar ele, hein? Bom. Juntar grana aqui nesse mapa aqui, eu acho que eu tô usando mais Monexite do que juntando grana, porque eu vejo esse mapa aqui, um modo muito bacana de você jogar nele aqui, é focar nos animais, né? Que é o que eu tô fazendo. Porém, eu tô abrindo esses campos aqui do outro lado, porque eu pretendo juntar muitos animais ali, muitos porcos, muitas ovelhas, muitas vacas. Então, a quantidade de ração que a gente vai poder fazer com aqueles campos lá que a gente tem. Não é a quantidade legal, por isso que eu tô criando mais campos aqui, tô fazendo campos gigantes aqui, pra gente poder estar tá plantando um pouco mais e poder estar tá fazendo mais ração para poder alimentar mais porco, poder alimentar mais vacas e tudo mais, mano. Fazer uma coisa bem bacana, mano. Eu tô comendo amendoim mesmo, porque eu tô com fome. Tô com fome não, amendoim de chocolate, é bom pra caramba. Fica a dica aí, mano. Quer jogar um farmzinho? Come um amendoim de chocolate aí. Patrocina nós aí, a marca do amendoim de chocolate, que eu não sei que marca que é. Enfim, deixa isso aqui, depois eu volto aqui. Continuar abrindo o campo, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar uma organizada aqui na fazenda, né? Eu tenho que ir lá guardar esse Jundir aqui. Esse Jundir tava segurando algumas esteiras. Esse Jundir 7430 é muito bom. Na verdade, esse aqui é o 7530, cara. Só que não mudou a numeração dele ali, mas é o motor do 7530. Ele é muito bom. E desculpa eu tá tossindo aí, mano, que tem um bagulho grudado na minha garganta, que ele ficou um pedaço de amendoim. Ele tá me incomodando.
Mas enfim, vamos lá. Eu já tô pedindo desculpa, porque eu tenho certeza que eu vou esquecer de cortar na edição do vídeo, mano, que eu tô gravando vídeo pra caramba e editando tudo ao mesmo tempo. Por isso que você já tá pronto. Ó, mano, hoje é dia 21 ainda e já tem vídeo pronto aí no canal. Até o dia que você está vendo aí já tá com vídeo pronto ainda. Vai ter vídeo pronto até acho que dia 4, dia 5. Que dia 4 eu vou tentar voltar de viagem para gravar mais uns vídeos aí, deixar mais vídeos prontos ainda pro resto do mês. Só pra vocês terem uma noção da situação que nós estamos. Ou seja, eu tô gravando vídeo pra caramba, né, velho? Então espero que vocês estejam curtindo bastante aí e deixando o seu like aí no vídeo, que ajuda pra caramba. Eu não sabia o que falar no i, aí eu falei isso aí mesmo. Mas enfim, vamos que vamos, né, galera? Você é louco? Bom, rapaziada, então é isso aí. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. A gente fez bastante coisa já terminamos praticamente de organizar a fazenda. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de avaliá-lo positivamente, deixando seu joinha embaixo, se inscrevendo no canal e não esquecendo de ativar as notificações. Então é nóis, rapaziada. 2017, tamo junto aí. Até a próxima, valeu, fui.